Cavernas antigas, monumentos secretos e construções enigmáticas. Existem alguns lugares da Terra que realmente surpreendem pelo seu mistério e beleza singular. Um desses lugares se trata de uma das maiores, se não a maior, caverna de sal do mundo. No vídeo de hoje você vai conhecer mais sobre este misterioso lugar e sobre outras construções incríveis e enigmáticas que acabaram sendo esquecidas com o passar do tempo. Mas antes de assistir a este vídeo e desvendar novos mistérios, já vai deixando aqui o teu like, inscreva-se também em nosso canal, clique no sininho de notificações para que você não perca nenhum vídeo e nos siga também na conta oficial do Mundo Desconhecido no Instagram. O link está aqui abaixo nos comentários. Alguns exploradores israelenses afirmaram que uma misteriosa caverna de sal que se localiza próximo ao Mar Morto é a maior do mundo e supera a caverna iraniana de Kersh. A caverna possui cerca de 10 quilômetros de comprimento e atravessa o Monte Sodoma, a maior montanha de Israel. Além das belezas naturais desse lugar, ao longo de toda a caverna é possível observar diversas estalactites de sal e as paredes parecem brilhar como cristal. A caverna de Malian se tornou famosa entre os cientistas com o trabalho de Amos Frumkin, fundador e diretor do Centro de Pesquisas da Caverna da Universidade Hebraica, que em 1980 cartografou quase 5 quilômetros de seu percurso e passou a divulgar o local como uma das maiores cavernas do mundo. No entanto, em 2006, novas pesquisas cartografaram mais de 6 quilômetros da caverna N3, localizada na ilha de Kersh, no sul do Irã. Neste momento, a caverna de Malian perdeu seu posto de maior caverna do mundo, mas somente por um curto período de tempo. Após 2 anos da descoberta, o espeleólogo israelense Yovan Negev decidiu investigar ainda mais a caverna de Malian, mas dessa vez com o apoio de exploradores búlgaros. E foi em 2018 que a equipe decidiu passar 10 dias cartografando e explorando essa caverna. E em 2019, os estudos persistiram com uma equipe de 80 exploradores e cientistas. Para realizar o mapeamento do local, os pesquisadores utilizaram novas tecnologias e dispositivos de raios laser. E com os novos dados, descobriram que a caverna era ainda maior. A caverna continha mais de 10 quilômetros no total e, sem dúvidas, é uma das cavernas mais lindas de toda a Terra. O Monte Sodoma é basicamente um enorme bloco de sal coberto com uma fina camada, mas resistente, de rocha. Além disso, uma grande parte do interior da caverna está atualmente coberta por uma fina camada de poeira que sopra do deserto e fantásticos blocos de sal que acabam gerando um ar ainda mais misterioso para esse lugar. Não existe nada parecido com essa caverna em Israel e também nenhuma outra caverna comparável à Caverna de Malian. Já imaginou como seria caminhar por dentro dessa caverna? Deve ser uma experiência realmente incrível. Mas não é somente esta caverna abandonada que você vai conhecer hoje. Existem outros lugares impressionantes ao redor do planeta. Inaugurado em 1902, o Bilich Reinstetten era um hospital que tinha o objetivo de atender pacientes com tuberculose. O local tinha capacidade para atender 1.200 pacientes e chegou a atender mais de 12.500 soldados alemães feridos na Primeira Guerra Mundial. No ano de 1945, os soviéticos tomaram conta e controlaram o hospital por mais de 50 anos. Mas em 1995, com a saída dos russos, o local passou a ser alvo de invasões e depredações até o seu abandono definitivo. Atualmente, o misterioso e grandioso complexo local recebe diversos visitantes curiosos e já foi palco de filmes como O Pianista e Operação Valquíria. Além disso, apesar dos anos de abandono, o local foi recém-adquirido por investidores que planejam ressignificar o antigo hospital e torná-lo um local histórico para visitação turística. E diante dos novos investimentos, essa região voltou a ser frequentada por turistas e, consequentemente, aumentou o comércio local. Para alguns, esse lugar assusta, amedronta, principalmente pelo seu triste histórico. E por isso, há aqueles que preferem passar bem longe de um lugar como este.
Se você não curte passear por cavernas misteriosas e hospitais da Primeira Guerra Mundial, agora você irá conhecer um incrível parque natural de vapor quente. Descoberto em 1807, o Parque Nacional de Yellowstone é, sem sombra de dúvidas, um dos locais mais incríveis e misteriosos do nosso planeta. Criado pela natureza, o parque é movido a partir de forças geotérmicas que se localizam logo abaixo da sua superfície e que deram origem a uma fantástica paisagem de montanhas, rios, cânions, termas naturais e geysers. O local exerce imenso fascínio na população local e atrai milhares de turistas o ano inteiro. Aberto à visitação do público desde 1872, o Parque Nacional de Yellowstone é considerado o mais antigo e talvez o mais famoso parque nacional dos Estados Unidos. Localizado ao extremo noroeste de Wyoming, o parque contém cerca de 9 mil quilômetros quadrados de lagos de águas cristalinas e impressionantes desfiladeiros e quedas d'água lindíssimas. Aqui os geysers entram em erupção a todo momento, formando com seu vapor arco-íris lindos de se ver. Esse é o hotel inacabado chamado Hyugyong, mais conhecido como Edifício 105, no centro da capital da Coreia do Norte, e não tem um hóspede sequer há mais de 3 décadas. Esse misterioso hotel foi construído na década de 90 e consumiu cerca de 2% do PIB do país, cerca de US$ 750 milhões. Mas o problema é que ele nunca foi finalizado. Como resultado, o hotel se tornou um símbolo de fracasso da economia norte-coreana e passou a representar um constrangimento para o regime comunista. A construção começou em 1987 e pretendia ser o edifício mais alto do mundo, mas ao invés disso, acabou se tornando o edifício abandonado mais alto do mundo. Além de representar a vergonha do país, durante mais de uma década, o inacabado e vazio arranha-céu enferrujado se tornou uma lembrança de ambições frustradas na Coreia do Norte. Devido à baixa qualidade dos materiais utilizados na sua construção, uma delegação da Câmara de Comércio da União Europeia na Coreia do Norte chegou a examinar o hotel e definiu o local como sendo o pior edifício do mundo. Por conta deste histórico, o hotel ficou conhecido como Hotel Maldito, o Hotel Fantasma, e até mesmo a revista americana Esquire o classificou como sendo o pior edifício da história da humanidade. Em 2008, 16 anos depois de ser abandonado, um conglomerado egípcio começou a reconstruir o hotel e investiu mais de US$ 500 milhões juntamente com o governo norte-coreano para consertar o gigantesco edifício. Mas, para surpresa de muitos, a promessa também não foi cumprida pelas autoridades norte-coreanas. Já se passaram mais de 30 anos da sua construção e o hotel continua sem abrir as portas. Mas este não é o fim da história do Hyugyong. Segundo as autoridades norte-coreanas, reconstruir este hotel é uma das prioridades na sua agenda atual. E muitos anseiam pelo dia em que poderão se hospedar nesse lugar. E você, gostaria de ser o primeiro hóspede desse hotel? Deixe a sua opinião aqui nos comentários. Qual desses lugares mais te impressionou? E se você gosta de vídeos como esse, já vai deixando aqui o teu like, te inscrevendo no canal, clicando no sininho de notificações para que você não perca nenhum vídeo. Deixe teu comentário aqui abaixo também. E nos siga na conta oficial do Mundo Desconhecido no Instagram. O link está aqui abaixo na descrição. Obrigado por ter assistido este vídeo até o final. Um abraço e até o próximo.